Cleaning señora says she sees two American tourists at the hardware store. Credit card history. Boom. Kevin's last purchase. Same day they went missing. Get some money. That's the store. No, get some money. That's not the store. That's an area. Muy turística, where you go to pay too much for drinks. Oi, Joaquim. Oi, tudo bem com você? Tudo bem, estou em Portugal, não estou em Los Angeles. Você está em Los Angeles? Eu estou aqui em Los Angeles, Espera aí, na segunda-feira que vem. E aqui está chovendo bastante, espero que quando você estiver de volta, você não esteja chovendo tanto. Não, meu vizinho está vendo minha casa, porque diz que está chovendo demais, meu. Tá chovendo bastante. Eu moro em Santa Mônica e lá choveu muito essa noite. Onde eu vivo, Santa Mônica? Ah, então... Somos vizinhos. Olha, eu vivo bem em frente ao mar. Ai, que delícia. Eu moro na 18. Vamos embora. Então, assim, vamos conversar um pouquinho sobre Missing, né? Quando você leu o roteiro, né? O que te chamou a atenção na sua personagem, o Ravi? O Ravi me encantou, porque para já eu faço muito de vilão, né? Então aqui, eu na Europa não, mas nos Estados Unidos faço muito de vilão. E esses dois meninos, eu chamo meninos, que têm 27 anos, que dirigiram, que escreveram e dirigiram, me encantou a ideia que pensaram em mim para fazer esse personagem, que é um personagem que ajuda a Juno, que é a atriz Storm Reid, que faz, que é uma menina que se dá mal, é adolescente, se dá mal com a mãe, com todos os adolescentes, e a mãe tem depois um noivo novo, um boyfriend, e vão para a Colômbia. E ela e eles vão fazer festa, né? A mãe deixa uma grana para ela não gastar, só em caso de urgência, e ela gastou tudo, quase tudo, ficou com pouco dinheiro. De repente a mãe desaparece, ela fala para FBI, fala para polícia, fala para todo mundo e não, ninguém parece conseguir ajudá-la. Ela desespera, esperando. Ela tenta pegar no sol, isso tudo com o seu computador, né? Ela vai tentando. Até que resolve, ela vê que quem pode ajudar, ela não tem dinheiro e encontra esse Javier Ramos. Que lhe diz, mas eu não posso ajudar, eu não sou detetive, tem que ir à polícia. Eu faço pequenas coisas de eletricidade, pequenos arranjos, mas eu fico com pena dela, porque eu tenho um filho também, entende esse problema e tenta ajudá-la e acaba por ajudá-la. Cleaning senhora says she sees two American tourists at the hardware store. Credit card history. Boom. Kevin's last purchase. Same day they went missing. Get some money. That's the store. No, get some money. That's not the store. That's an area. Muy turística, where you go to pay too much for drinks. Okay, well, I'm sending you all the hardware stores and hit some money, talk to the workers, see if they saw anything, okay? Or maybe I just buy some gum to see if the bank code matches. Oh my God. Yes. Yes, Javi, yes. Okay, I'm sending you the code now. I'll look through his emails too, see if there's a receipt in there. Okay. Obrigado. Agora, o incrível eu quando li o filme, eu falei com os meninos porque eu não entendia como é que se faz esse filme. Depois me mandaram, então, isso é um tipo de francês, não é uma sequência. É, o Searching. O Searching. E quando mandaram o Searching, eu fiquei entendendo o que era o filme. Só que eu disse, mas como eu vou filmar isso? Eu ia te perguntar como que foi essa... É que eu tô sempre com a mão... numa coisa como se fosse... A câmera tem um cameraman, mas eu estou pegando nela. Ao mesmo tempo, sem fazer força, ela é que move, como se fosse o meu telefone. Porque eu estou falando com o telefone. Exatamente. Ela tem uma câmera no computador dela, porque ela está no computador. Então, isso é uma mistura de tecnologia com uma história que é uma história que tem a cada momento, você não sabe, você pensa, já pensa que sabe o quê, e bum, muda. Tem uma coisa nova. Você nunca
pensa que o final é aquele final. Nem esse final. E a cada momento surgem coisas novas. Ela, no fim, vê que não sabe quem é a mãe, o pai não é quem o pai era. Quer dizer, é tudo uma confusão. O Xavier é um personagem que eu gostei muito de fazer, porque é um personagem que tem muita emoção com ela. E o filme tem uma energia, é um thriller, é um filme de suspense, e você nunca, nunca se faz, nunca fica chateado. Isso. Não, Nunca se exatamente. aborrece. E nunca está esperando o final, você nunca pensa em quem é que é o final. E o que que você acha assim da tecnologia, né? Do jeito que está a tecnologia, cada dia tem um novo site, tem um novo aplicativo, todo mundo aí te vigiando. Como que se pensa? O que que você pensa sobre isso? Eu não faço FaceTime, eu não faço nada disso, eu faço Instagram, porque a minha filha me pôs no Instagram, porque disse que eu tinha que fazer o Instagram, que é importante ser ator de fazer o Instagram, mas eu raramente, de vez em quando, ponho uma coisa lá, outra coisa, né? Quando sai um filme, que eu não tenho saco, como se diz no Brasil, está É. sendo coisa, põe, coisa. As pessoas que põem a vida deles lá, não é? Você fica sabendo da vida deles. Há pessoas que fazem fortunas contando a vida deles, né? Assim que. Agora, eu acho que. Eu aprendi, o meu primeiro computador eu tive com 45 anos. Portanto, você está imaginando, faz 20 anos que eu tenho um computador. Para mim, eu ainda hoje tenho que falar para o meu filho, porque a minha filha é mais nova, tem pouca paciência, mas o meu filho, olha, como é que eu faço isso? Né? Porque há coisas que tem que fazer, mas eu não sei fazer. Eu nunca tive aula de computador como eles tiveram. Né? Agora, acho interessantíssimo. Você tem que ter um grande conhecimento de tecnologia para montar um filme como esse. Porque é difícil, senão. E foi isso que me interessou fazer esse filme. Porque, ao mesmo tempo, você se emociona com o filme, fica com medo por ela, fica com suspense, tem coisas. Tem coisas muito, muito fortes de fisicamente, tem de tudo. Tem coisas que você ri, tem de tudo. Eu acho que. Eu vi o filme no meu computador, eu às vezes ia tocar no computador, pensava que estava alguma coisa que não estava Alguma funcionando, coisa que mas era o computador mesmo. Então eu acho que é um filme, eu acho que esse filme, olha, eu vou ver agora, quando for para Los Angeles, vou ver no cinema. Que é um isso filme mesmo. que eu E tive que ele ver. Eu tive que ver no computador, porque eu tinha que fazer as entrevistas, tinha que ver o filme. Tenho que dizer que eu tinha esquecido parte daquele que eu li, porque eu só lembrava da minha parte. Mas do guião todo, do roteiro, eu tinha esquecido. Olha, fiquei tão emocionado e comovido e surpreendido, como se eu tivesse visto o filme, como eu nunca tivesse lido nada, nem tivesse estado no filme. poxa, que Porque. bacana isso. Esqueci completamente todos aqueles twists, né, que faz que o filme. É que eu acho que Então. a hora que você está filmando, você não acaba não conectando com as outras histórias, né? Então, acho que na parte. Eu estou na minha história, né? Eu estou naquela história. Não, muito bom. E o que que você acha, na sua opinião, por que que esse filme é tão especial e tão diferente dos outros filmes sobre sequestros? Tem um monte aí, né? Ah, olha, mas, não, eu tive isso, eu já fui a quarta, quinta vez que eu filmei na Colômbia. E agora aquilo estava tudo muito calmo, e filmamos no tempo do Covid. Tínhamos que recolher, não podíamos. Às 6 da tarde, tínhamos que estar no hotel. Olha, foi engraçado porque era toda a equipe ali no hotel, que era um hotel só para nós, pequeno, porque podíamos sair. Então, mas eu filmei a primeira vez na Colômbia em 95, em que você não podia sair de Cartagena, podia andar ali, mas sair fora, um italiano que trabalhava na produção, que resolveu comprar uma moto e dar uma volta pela Colômbia, desapareceu. Então, é uma coisa assim, do outro mundo. Agora, a razão porque ela desaparece, não vamos contar a história, né? Não, não pode. Não quero Não, contar, porque as pessoas têm que assistir. porque tem que assistir, porque o twist que existem aqui, as coisas que mudam no filme, você fica surpreendido no filme. Mas sabe que isso acontece todo dia, essas coisas da pessoa desaparecer. E hoje em dia você. Olha, perdi o telefone.
o telefone do amigo me disse: espera aí, vamos ver onde ele está. Descobri o telefone, estava na casa de um taxista que deixei no táxi, fui dar mesmo na porta do homem. Uma loucura. A tecnologia hoje, olha, isso que nós estamos fazendo 20 anos atrás, ninguém diria que podia estar. Nunca, nunca. Mal por telefone. Joaquim, esse é o tempo que eu tenho com você. Eu queria agradecer muito. Um prazer revê-lo. E boa viagem de volta para Los Angeles. E muito sucesso para você. Muito obrigada. Muito obrigado. E a todos os brasileiros de Califórnia, um abraço grande. Vão ver, dia 20 de janeiro, estreia Missing. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, nada. If you like this video, don't forget to comment, to like, and subscribe to our channel right here.